Quais esclarecimentos que o João Arruda gostaria de fazer, até porque você é um integrante aí do PMDB, sobre essa questão? Bom, primeiro, houve uma decisão da Executiva Estadual quase que unânime a favor da dissolução do Diretório Municipal do PMDB de Baiporã e da indicação de uma nova comissão provisória que tinha o ex-prefeito Papim encabeçando essa comissão provisória. Nós temos a Cristiane, que faz parte da chapa também. Estamos reestruturando o partido no município para enfrentar as eleições municipais. Agora, houve uma discussão na justiça sobre o assunto em que conquistaram uma liminar. Mas para minimizar qualquer tipo de vício que possa ser apontado pela justiça no processo, que foi quase aprovado por unanimidade, digo e repito, pela Executiva Estadual do PMDB, nós estamos reiniciando o processo de intervenção, e o Estatuto do Partido, ele permite qualquer intervenção em qualquer município do Paraná, dos 399 municípios do Paraná, quando a Executiva entende que não existe interesse no fortalecimento do partido naquele município. E nesse caso, existe essa interpretação por parte da Executiva, e é exatamente por isso que nós vamos fazer a intervenção. É evidente que vamos dar o direito ao contraditório, terão todo o direito de se manifestar, de se posicionar, de se defender, mas já existe uma decisão tomada pela admissibilidade da intervenção. Além, é claro, daquele pedido de dissolução que já foi aprovado. Ou seja, a decisão política sobre o PMDB, em Baiporã, já foi tomada. Agora só precisamos seguir todos os ritos legais necessários, de acordo com o Estatuto do Partido também a legislação, para que não tenhamos problemas daqui para frente. Mas o que dizem sobre o PMDB, de que ele agora pertence ao grupo do prefeito, não é verdade. Isso não é verdade, tanto é que se você consultar o TRE, você vai ver que até hoje a comissão provisória ainda é aquela que nós indicamos pelo partido. E é claro, eles podem, o choro é livre, não é, Irimbal? Eles podem reclamar, chorar, retrucar, mas o fato é que nós precisamos pensar no fortalecimento do coletivo. E pensar no fortalecimento do coletivo é colocar um grupo no partido que tenha afinidade com a Executiva Estadual, com o Diretório Nacional, para fazer o nosso partido crescer, eleger prefeito, vice-prefeito e vereadores da nossa chapa. Essa nova intervenção que acontece no PMDB de Vaiporã, de uma certa forma, ela paga tudo aquilo que possivelmente está sendo questionado, até mesmo por essa liminar. Seria mais ou menos isso, deputado? Exatamente. Nós vamos entrar com esse pedido de intervenção, com muita cautela, dando ampla oportunidade para que todos possam se defender, para que não exista nenhuma dúvida sobre o processo, apesar de entender que aquele processo foi legítimo também. Vamos recomeçar tudo, apagar todas essas luzes, dar todo o direito para o contraditório, de defesa, para que todos possam se manifestar e opinar sobre o tema, aqueles que fazem parte do partido, dirigentes. Enfim, vamos abrir espaço para uma discussão ampla e democrática e que a Executiva Estadual tome a melhor decisão com relação ao PMDB de Vaiporã. Deputado, já foi esclarecido esse fato, acho que tiramos aqui todas as dúvidas com o deputado, e a gente está aqui acompanhando tudo isso que está acontecendo aí na política nacional, toda essa movimentação, nossa expectativa, né, é que essa confiança possa ser restabelecida, que o Brasil volte a crescer, ou pelo menos a ter confiança para investimento. Como é que está o clima em Brasília aí hoje, deputado? Esperamos que sim, Denival. O começo é muito duro, porque existe uma transição, ao mesmo tempo em que existirá um novo julgamento também pelo Senado. Então ainda é um governo interino, um presidente interino durante todo esse processo, até que se julgue no Senado o impeachment da presidente Dilma. Mas existe um respiro de esperança, de novas expectativas, uma perspectiva de um governo diferente e que exista paz e harmonia entre todos os poderes, sobretudo na relação do Congresso Nacional com o governo, para que o governo possa enviar as medidas necessárias e aprovar, e para que a gente possa retomar a economia, o crescimento e desenvolvimento do país, estabelecer novas políticas públicas adequadas ao momento em que vivemos hoje, para realmente oferecer ao povo brasileiro aquilo que ele merece.
Deputado, queria agradecer a sua participação aqui, mas deixar à disposição. Se o deputado quiser fazer mais alguma observação aí, fica à vontade. Eu é que agradeço a você, Brinco, pela oportunidade. Um abraço a todos os amigos de Vaiporã, a todos os amigos do Vale, que são seus ouvintes. E me coloco à sua disposição, à disposição do povo do Vale, aqui em Brasília, como deputado federal, que sempre não deixo de agradecer e não canso de agradecer a votação histórica que fiz no estado do Paraná na última eleição. Fui o deputado mais votado do PMDB e o quarto mais votado do estado. Isso é motivo de muito orgulho para mim, mas ao mesmo tempo a gente aumenta a responsabilidade, sempre me colocando à disposição do povo para fazer cada vez mais e melhor. E só faço melhor se tiver a ajuda, o auxílio, as opiniões, a participação de todos os paranaenses. Tá aí as informações, obrigado, então, do deputado João Arruda participando aqui com a gente, trazendo essas informações da entrevista que ele nos concede e esse pedido de intervenção do Diretório Municipal do PMDB. Até tem uma matéria que foi divulgada também pelo Jornal Tribuna, dizendo aqui que um pedido de intervenção no Diretório Municipal do PMDB de Vaiporã está sendo contestado pela Comissão Executiva Local. Diz aqui também, o pedido foi feito no início deste mês pelo secretário-geral do Partido Deputado Federal, João Arruda, que acabou de nos conceder essa entrevista, alegando aí o fraco desempenho nas últimas eleições do partido em Ivaiporã. A Comissão Executiva Estadual já havia dissolvido o diretório de Ivaiporã e nomeou uma nova comissão provisória com o ex-prefeito Pedro Wilson Papim. No entanto, o juiz da 14ª Vara Civil de Curitiba, Érico Antônio Gomes, suspendeu a decisão. O presidente municipal, Jair Antônio Burato, diz que a alegação de baixo desempenho de Vaiporã nas eleições estaduais não se justifica. Segundo ele, em 2014, enquanto o candidato do governo teve 27% da votação, no estado, na cidade, ele conseguiu quase 38%. O candidato a senador do PMDB teve 8% no estado e em Vaiporã foi quase 10%. Quem teve baixo desempenho foi o PMDB estadual. Nós aqui de Vaiporã superamos todas as expectativas. Nós tivemos os dois deputados estaduais do PMDB, Alexandre Cury e Atagão Júnior, como o maior, com a maior votação. Também elegemos o Sérgio Souza com a maior votação de um candidato a deputado federal. Só algumas afirmações aqui. Algumas alegações do Jair Burato, lá do município de Ivaiporã.